Nossa, os lugares preferidos de Porto Alegre são muitos. Eu amo muito o extremo sul da cidade, a Ponta Grossa, aquela região, o encontro daquela região com o Guaíba. Sou apaixonada, acho um dos lugares mais bonitos que eu já vi. Gosto muito das nossas ruas arborizadas, né? As árvores, aquele fresquinho quando a gente entra nelas no verão. Gosto muito do nosso carnaval, tenho excelentes lembranças do Porto Seco, daquele encontro com a cultura popular. Gosto dos botecos da Cidade Baixa, das cafeterias da cidade, da Feira do Livro, que infelizmente vai ser online esse ano, das nossas livrarias, mas eu gosto mesmo das pessoas, né? Eu sempre penso que o que faz uma cidade é as pessoas. Eu ia dizer que gostava da URGS, da PUC, as universidades que eu estudei, mas eu gosto mesmo das pessoas que eu encontrava nesse espaço. Gosto do mercado público, mas gosto mesmo daquela muvuca de todo mundo junto, reunido, misturado por ali. Eu gosto mesmo da nossa cidade.